pessoal do canal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Meu nome é Silvana. No vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês a limpeza que eu vou fazer aqui nesse vaso da Kalanchoe vermelha. Ele tá muito cheio, então eu quero fazer umas mudas e eu quero mostrar para vocês. Ó, aqui já tá nascendo os brotinhos, tá vendo? Vários brotinhos na branca também. Brotinho, né, lá embaixo. A rosinha tá florindo. Só a amarela que tá um pouquinho murchinha. Eu fiz umas mudas dela, ó. Da amarela. Consegui fazer três vasinhos. Aqui é uma muda de bucha vegetal. Eu fiz o vídeo, ó. Então, aqui, a branquinha e azul, a laranja, tá se abrindo algumas flores, e essa daqui que murchou um pouco, eu já coloquei água, e aqui tá nascendo alguns brotos embaixo. Vou jogar NPK, tá? Ao redor aqui. Para poder ajudar no desenvolvimento da planta, né? Bom, é um aqui, outro aqui, outro aqui, né? Eu vou dar uma alinhada nela, tá bom? Essa folhagem assim seca, ó, é bom sempre estar tirando para limpar ela. Vai caindo as folhas e vai secando, né? Aí é sempre bom a gente estar limpando ao tanto que tem, ó. Vou tirar aqui, ó. É isso que eu faço, eu sempre tiro ao tanto, ó. Então eu sempre estou tirando, fazendo a limpeza dela aqui. Gente, ficou assim. Bem pouquinha, fiz uma limpezinha. Essas folhinhas amarelas você vai tirando. E também limpei aqui embaixo, ó. Dei uma limpada lá embaixo, tirei as folhas secas. E olha o quanto de muda que eu consegui. Vou montar aí uns dois, três vasos, né? Vou limpar, dar uma limpadinha nelas aqui, tirar essas amarelas e já venho mostrar. Consegui fazer três vasinhos. É bom que quando alguém vier aqui, né, a gente dá de presente os vasinhos, né, com a muda. É, eu espero que vocês gostem do vídeo. Espero que ajude, né? Meu intuito é compartilhar com vocês a minha experiência, né, que está sendo nessa vida de plantas. Para quem gosta aí de plantas, sabe, né, o quanto é gostoso a gente fazer essas coisas, mexer na terra, tirar muda, né, formar vasos. Então, tá sendo uma experiência muito boa. Então, é isso que eu quero compartilhar com vocês aqui no canal, tá bom? Eu espero que vocês gostem, que vocês curtam, compartilhem, que essa família possa crescer cada vez mais. E até o próximo vídeo. Tchau!